Aqui no WhatsApp chegou notificação. Me diz qual é a parada, fala aí, bandido, então. Deixa eu te falar, tem como tu arrumar 2 quilos de bistec, 2 litros de açaí pra mim? Aí depois a gente se acerta. Tô com saudade de ti, tem como tu me arranjar 100 reais?